Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui comigo tudo bem. Espero que estejam todos bem. O pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar o fazendo no piqui, piqui com arroz, que eu gosto muito e eu, quando tem piqui, eu faço direto. Aí eu quero mostrar para os meus amiguinhos e seguidores o tanto que fica bonito. Agora gostoso, você não vai saber, mas bonito fica e gostoso. Muito gostoso. Fale na sua casa assim pra você ver. Que delícia. E se você gostar do vídeo, se inscreva, faça comentário, ativa o sininho, dê seu joinha, que é muito importante pro canal. Então vamos, eu primeiro dou uma refogada no piqui para cozinhar e vou pingando uns pouquinho de água. Pra poder amolecer, que ele é mais duro que o arroz, né? Pra ele ficar molinho, só tá. Pra poder o arroz ficar bom e gostoso. Bonito e gostoso, né? Então, vamos lá. Vou colocar o alho, tempero, cebolinha, ó. Esse aqui é o alho e a cebola de cabeça. Vou colocar o óleo. Dá uma queimada no alho, na cebola, né? Que é pra poder o arroz ficar bem gostoso, né? Porque quanto mais o alho, queimar o alho, mais fica o gostinho do alho, viu? O alho mais branco fica menos gosto. Eu vou falar isso porque tem gente que não gosta do alho, né? Do gosto do alho. Eu amo alho. Uma douradinha mesmo, na hora que eu, aí eu coloco o piqui, aí vou colocando um pouquinho o piqui refogando, pra amolecer, pra molinho, né? Aí depois eu coloco a arroz. Olha o piqui, coisa mais linda. Nossa, eu fui na loteria, cheguei lá no... Não, isso aqui não é, não tá estragado não, é porque tá madurinho, madurinho, ó. Que delícia. Vamos colocar aqui, e a água que a gente coloca, pessoal, que é uma coisa, a gente logo coloca água, senão queima lá, daí fica duro, sabe? Aí queima. E a gente coloca aqui, ó, não pode deixar esfriar, nem queima que o ar fica demais. E eu gosto de fazer assim na panela maior, aqui nós só somos três pessoas. Mas eu gosto de fazer na panela maior, porque ele fica mais melhor, né? Panela maior. Aí eu sobrar também, amanhã eu. Nossa, eu amo. Aí, ó, pouquinho água. Aí naquela essa secar, eu vou colocar um pouquinho. Até ele cozinhar. Aí daqui a pouco eu mostro mais. E ó, pessoal, vou colocar um pouquinho de óleo, que eu vou colocar o arroz, né? Mas tempero eu não coloco mais não, só o óleo. Aí depois o óleo fica bom de sal, né? Dá até soltar. Eu coloco o arroz. E aí fica aquele gostinho bom, viu? De piqui. Nossa, mas é bom. Agora eu afogo ele bem afogadinho, né? Pra ficar bem soltinho. Já ficando amarelinha. Fica amarelinho. E é muito piqui, ó. Comia mesmo. É um litro de piqui de uma vez. Eu amo. Ah, só uma vez no ano, né, piqui? O piqui, né, pessoal? Só uma vez no ano que dá. Então,
vamos comer. Só tem a oportunidade, vamos fazer no meio do arroz, fazer molho, fazer todo jeito. Agora eu coloco a água. Coloca a água até tampar ele. Tampou ele, é suficiente. Coisa mais linda, amarelinho. Agora é tampar. Espera ferver, né? Aí eu mostro mais. Aqui, pessoal. Já secou a água. Aí, ó. Amarelinho, bonita. Mas tá cheirando. Nossa, mas tá cheiroso. Tá secando. Agora eu baixo o fogo. E vou deixar ele acabar de secar. Daqui a pouco eu mostro mais, tá? O jeito que ele vai ficar, que vai ficar uma delícia, pessoal. É gostoso. Ó, pessoal, arroz com piqui ficou pronto. E que acabou de secar, eu desliguei o fogo agora. Aí, ó. Amarelinho, ó. O piqui sobe tudo pra cima. Que delícia. É. Aí, isso aqui é comida goiana, os goianos gostam muito. É difícil um goiano que não gosta de piqui, porque é no estado de Goiás, que eu sei, no estado de Goiás e em Minas Gerais, que dá piqui. Tocantins também dá piqui. Então, eu só sei desses lugares que dá piqui. Aí, os goianos, eu acho que a maior parte é apaixonado por piqui, gosta demais. Mas gente de fora do outro estado também gosta. Já comeu no estado de Goiás, né? E aí gostou. Talvez até vem aqui comprar. Vem passear e compra e leva, né? Mas é uma delícia. Muito gostoso. A gente faz de vários tipos. Tem gente que faz conserva dele. Eu não faço, não. Não gosto de fazer conserva, não. Eu gosto de comer ele fresquinho, assim. Nem gosto de congelar ele. Guardar ele, assim, por muito tempo, não. Comprei hoje, já fiz, só se for muita coisa. Aí eu dou uma freventadinha nele, só na água morna. Dá uma freventadinha pra ele não amargar. Porque congelando ele sem fazer isso, ele amarga. Aí fica ruim, fica sem graça, né? Aí põe ele fervendo, põe água quente, deixa ele ferver ali um, dois minutos. Aí desliga e deixa esfriar e guarda pra congelar. É uma delícia. Pois é, pessoal, e este é o meu vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fica todos com Deus. Tchau. Um abraço e um beijo no coração de cada seguidor.